Salve, salve pessoal, vamos trazendo aqui a continuação do Mafia 3. Espero que vocês tenham gostado do canal. É, o último vídeo eu pus uma meta de 100 likes. Bater 100 likes, eu ia trazer live, não bateu 100 likes, eu vou trazer gameplay. E serve para isso também. Se bater 100 likes nesse vídeo aqui, amanhã trago live desse jogo, beleza? Como eu estava dizendo no outro vídeo, que não estava saindo minha voz porque eu não vi que estava desconectado o microfone, estou gostando demais. Vamos lá. Como eu estava dizendo no último vídeo, pessoal, mas não estava saindo meu áudio, eu estou gostando muito desse jogo, ele é bem parecido com o Drive, não sei se alguém jogou, é da época do Drive, mas o Drive ele era do Play 1, era tipo, se você passa no semáforo vermelho e tem uma polícia do lado, a polícia já vem atrás, ele é a mesma coisa nesse aspecto, né? Nesse modo de vista. Então ele é bem parecido com o Drive, eu falei que eu estava gostando muito do jogo e eu tinha posto uma meta. É de 100 likes, se bater 100 likes eu trazer live. Então não bateu 100 likes, eu vou trazer só a gameplay. E eu acho que eu vou trazer a gameplay completa desse jogo, porque eu tô gostando demais desse jogo, tô gostando muito da história. Eu tô meio quieto quando passa as cutscenes, porque eu tô lendo tudo, tô tentando entender bastante a história desse jogo aqui, beleza? Uma parte da ação para a cama. Uma parte da ação. Agora vamos para a cama. A gente tem que ir para a cama então, certo?
Antes de eu ir pra cama, deixa eu dar uma olhada pra cá se tem alguma coisa aqui. Acho que não vai ter nada não, deixa eu já ir pra cama. O cara quis dormir no porão, ele tem um quarto. O que é aquele símbolo da Playboy aqui? Símbolo da Playboy? Revista Playboy? Ué? Lista de alvos, recursos, diário, diário, coleção. Ah! Você acha? Sério? Que porra que é essa aqui? Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Olha só, mano. Sorte que eu não abri, mano. Sorte que eu não abri. Cara, esse jogo aqui é pra menor de 18 anos, eu nem sabia, velho. Eu coletei uma revista Playboy aqui, achei que não ia dar pra ver nada, mas infelizmente dá pra ver tudo. Só que eu já cortei. Meu Deus do céu. Esse jogo aqui, eu não vi a classificação dele, mas ele é pra menores de. Ele não é pra menor de 18 anos, é pra maiores de 18 anos esse jogo, pessoal. Nossa, velho, que foda, não sabia. Me desculpe, pessoal. Ixi, o cara acordou do nada, velho. Deixa eu ver uma parte da ação. Fale com o Sammy e o Eli. Eli. Beleza. Tem uma coisa para interagir. A televisão não dá para interagir. Tá passando corrida de cavalo. Sei lá o que que é aquilo. Não tem mais nada para interagir aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Nossa, tá muito escuro aqui, velho. Não tô conseguindo enxergar nada. Mas o jogo é escuro, né? Não tem nenhuma configuração. Diário. Aqui é coleção. Sai daqui. Que opções? Jogo, exibições, áudio, controles, exibição, áudio. Não tem brilho, mano. Brilho da tela, brilho, exibição, não deve ser exibição. Brilho aqui, brilho. Que é isso? Ai, ai. Ajuste o brilho até que eu. Ah, tá. Aqui, ó. Aí, ó. Deixa assim mais claro, velho. Nossa, tá muito escuro, velho.
Como vocês percebem, vi aí. Eu tô gostando demais da história. Então, pessoal, se você tá gostando aí dessa série que eu tô trazendo no canal, não esqueça de deixar o like. O like é muito importante. Eu vejo que o pessoal entra, não deixa o like. Então, sempre deixa o like, pessoal. Muito importante deixar o like, beleza? Eu vejo que as pessoas entram, não deixa o like. Deixa o like, ajuda muito também. Não só a visualização, mas o like também, beleza, pessoal? Y luego puedes entrar al sindicato. ¿Se lo has dicho a Sammy y Ellis? Todavía no. Pensaba esperar unos días. No quería decírselo aún porque acabo de volver. No les gustará oírlo, pero al final lo aceptarán. Tienes que hacer lo que es mejor para ti. Empieza a servir a esta gente. Ahora vuelvo. Ixi, eu tenho que servir o pessoal aqui? É. ¿No recuerdas a Sammy, Lincoln? Sí, señor. Tem que servir o pessoal. Comida caliente, corazón feliz. ¿O no? Tem como eu? Ah, eu tenho que. Gracias. Eu tenho que ir apertando o quadrado aqui para ir Buenos servindo. días. Es una bendición que estés aquí, Lincoln. Gracias. Lo mismo digo, señora. Tem que ¿Has vuelto apertar. hace nada y ya te han puesto a trabajar? Ah, lo hago de buena gana. Significa muchísimo para todos nosotros. Nossa, esse jogo, o gráfico dele No tá muito envejezcas, perfeito. hijo. Es una auténtica mierda. Veré qué puedo hacer al respecto. Hola, Lincoln. ¿Cómo estás, Rey Jin? Estoy bien. Me alegro de volver a verte por el Hollow. Me alegro de volver a ver esos ojazos. Ya, pues estarán en casa de mi tía. Deberías pasarte. Quizá lo haga. ¡Lincoln! ¡Tenemos problemas! ¡Corre, Rey Jin! Cuando acabemos contigo, Lincoln, iremos a por Sammy. Saltar sobre coberturas. Nossa. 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 Cadê a arma do maluco? Nossa, parece uma macumba aquele ali.
É, pelo jeito eles têm umas treta com os haitianos aqui. Eu acho que esse cara aqui é do da turma do haitiano, né? Não sei ainda. Nem tudo eu consigo entender, porque, né? Não dá pra ler tudo, é um pouco rápido, mas eu tô conseguindo entender bastante da parte do jogo. Pelo jeito a gente tá indo matar os haitianos. Missão da história Seguro que quieres desbloqueada, hacer nunca así vai las acabar. cosas? Lo último que se esperarán es un ataque por el agua. Vuelve a la carretera, quédate en el coche. Nos encontraremos allí cuando acabe. Espero que sepas lo que haces. Créeme, Ellis, muy pronto todo esto se habrá acabado. Vai. Nunca vai acabar. Nade até a doca. Pô, aquele ali é um jacaré? Aquele ali é um jacaré, louco. Nossa, ele vai entrar no. Olha o jacaré ali. Cara, louco. Olha lá, o jacaré tá vindo aqui. Como é que sobe? Ai, carai. Nossa, cai dentro d'água, velho. Apertei o botão errado ali e acabei atirando sem querer. Ai, caramba. Que é isso aqui? Não. Como é que faz para trocar de arma mesmo? Calma aí que eu tô apanhando um pouco aqui, pessoal. Não tem como pular aqui. Ah, não, aqui não é. Encontre o Baca. Ah, tá, assoviando. Assovie para afastar inimigos e divide o grupo. Ah, tá. Como é que faz para assoviar? Os caras já se dividiu sozinho. Nossa, quebrou o pescoço do cara. Eu queria saber onde que a gente tem que ir, porque não mostra no mapa. Vixe, tem uns caras ali agora que eu vi. Como é que faz pra subir, velho? Nossa, o cara quase me viu. O cara quase me viu. Ainda bem que ele tá vindo aqui. Coitado. Nossa. Eu precisava pegar aqueles dois ali, mas como é que eu subia nessa bosta? Ai, meu Deus do céu. Quadrado faz o quê? Triângulo, bolinha.
Por que não fala que botão quer subir? Que droga, mano. Será que tem algum tutorial falando como é que subia? Que droga. Eu queria chamar a atenção desses caras aqui. Objetivo atual, encontre o barco. Cielo santo! Ai! Não era pros caras terem me visto. Não era pra ter visto os caras, né? Barra de saúde. Aberto. Ai, aquela hora tinha a perna. Tem alguém nas minhas costas aqui. Nossa, tem cara do de trás, velho. Tem cara aqui atrás. Por isso que eu queria passar ali silenciosamente. Pô, acabamos morrendo aqui. Mas é isso aí, pessoal. Amanhã eu vou estar trazendo a continuação. Amanhã eu vou estar trazendo a continuação, gente. Paramos aqui. A meta de likes é 100 likes. Se bater 100 likes o vídeo, eu vou estar trazendo aí a live dele, beleza? Se não bater, eu continuo trazendo a gameplay mesmo, beleza? Não esqueça de deixar o like aí, quem estiver gostando aí. E muito obrigado a todos. Eu vou finalizando aqui para o vídeo não ficar um vídeo muito grande. E amanhã tem outro vídeo aí, se não bater 100 likes. Se bater 100 likes, eu faço live. Então, muito obrigado a todos. Valeu. Fui.